Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Rei e hoje eu vim aqui para conversar com vocês sobre todas as minhas metas para 2020 relacionadas a leituras. Antes de começar a conversar com vocês sobre essas metas, eu quero lembrar vocês de deixar o curtir aqui no vídeo, que ajuda muito na divulgação do canal. Se você é novo por aqui, aproveita e já se inscreve e também ativa o sininho que fica ali do lado, porque assim você sempre recebe notificações sempre que sair vídeo novo aqui no canal. Também queria convidar vocês para conhecer o projeto Radioativos, que é um projeto que tá em andamento aqui no canal, em que eu produzo conteúdos exclusivos, a gente faz leitura conjunta, tem uma interação um pouco mais próxima, vocês acabam opinando em alguns conteúdos aqui do canal. Enfim, eu vou deixar linkado aqui no card pra você ir lá conhecer esse projeto lindão que tá em andamento, tem até mimo como caderneta e marcador de páginas, mas enfim, vai lá conhecer, eu vou deixar aqui no card. E vamos falar sobre esse assunto polêmico com mamilos, porque tem muita gente que é contra metas, tem gente que não gosta, não funciona, não dá certo e não faz. Eu, por outro lado, sou uma pessoa que gosto muito de ter metas, eu gosto muito de ter num papel anotado algumas coisas que, assim, eu muitas vezes esqueço, como, por exemplo, os livros que tem na minha estante. Eu tô sempre recebendo livro novo aqui em casa, então muitas vezes eu acabo me virando os olhos pros livros que estão chegando agora e eu esqueço dos livros que já estão na minha estante. Então quando eu faço algumas metas, eu acabo me lembrando de alguns livros que estão parados na minha estante e eu também acabo me sentindo mais motivada e incentivada a fazer certas leituras que, assim, já era pra eu ter feito faz muito tempo. Eu não sou daquele tipo de pessoas que faz as metas e fica fissurada em cumpri-las. Óbvio que se eu faço as metas, né, a intenção é que eu cumpra, mas se eu não consigo cumprir, porque, né, rotina, vida, obrigações, né? A gente não vive somente dentro da bolha do mundo da leitura. Enfim, se eu não consigo cumprir essas metas, pra mim tá tudo bem, viu? O mundo não vai acabar, eu não vou sofrer por causa disso. Mas enfim, eu gosto de deixar as metas feitas por esses motivos. Eu já fiz um vídeo com a lista de livros que eu quero ler no próximo ano. Eu tinha feito no ano retrasado lista de 12 livros, ano passado eu fiz lista de 10 livros. Esse ano eu tô fazendo uma lista de 8 livros apenas, livros mais light, mais leves, mais tranquilos, menores, porque eu comecei a entender melhor como que as metas funcionam pra mim. Falei um pouco disso no vídeo em que eu soltei aqui no canal sobre isso, eu vou deixar aqui no card, então você assista lá pra você entender melhor nessa discussão que eu trouxe no vídeo. E além desses 8 livros que eu quero ler em 2020, eu quero ler mais livros encalhados, né? Durante o ano de 2020 eu quero me lembrar mais dos livros que estão parados aqui na minha estante, me voltar pra eles e me dedicar a eles. Tem muitos livros aqui que eu passei muito tempo querendo muito, eles chegaram aqui, entraram pra minha estante e eu acabei não lendo. Tem um livro que tava aqui na minha estante, gente, assim, eu lembro que eu comprei esse livro no meu aniversário de 18 anos. Sabe quantos anos eu tenho hoje? 24. E eu só fui ler esse livro esse ano, ou seja, ele ficou 6 anos parado na minha estante e eu não li. E era um livro, gente, um livro, assim, tranquilo de ler, muito de boa, que é o A Irmandade das Calças Viajantes. Tava aqui há muito tempo pra ler e eu acabei não lendo, né? Fui ler só esse ano, então eu quero me voltar pra esses livros que estão aqui na minha estante já há mais tempo. E é isso, né? Essa é uma meta pra 2020. E pra 2020 eu também pretendo ler livros mais light, mais de boa, mais tranquilos, assim. Não vou ficar focando tanto nos clássicos, que são livros mais densos e pesados, justamente por causa do ano do TFG, sabe? Em 2020 eu quero ter um ano mais tranquilo, light, de boa, sem pressão e sem ficar, sabe, sei lá, eu quero mesmo ter a leitura como uma forma de, digamos assim, deixar a minha cabeça mais tranquila, mais leve. E por isso, então, eu não vou me voltar tanto, assim, para os livros mais clássicos, né, mais densos, mais, assim, complexos, por causa desse motivo. Um outro ponto das metas literárias que eu quero, né, cumprir no próximo ano são leituras conjuntas. Pra quem não sabe, aqui no canal tá rolando um projeto que chama Projeto Radioativos. Esse é um projeto em que eu me volto pra conteúdos exclusivos, né, com as pessoas que estão nesse projeto. Então lá a gente tem leitura conjunta, tem uma interação mais próxima, tem as pessoas que opinam no conteúdo que vai sair aqui no canal, tem pessoas que dão, votam na minha leitura do mês. Então todos os meses as pessoas que estão no projeto me indicam um livro, né, me votam em um livro que eu vou ler naquele mês. Esse mês de dezembro o livro foi Por Lugares Incríveis, né, essa foi a votação escolhida. Então eu faço também uma vídeo resenha que vai pro
o canal, primeiro para essas pessoas, depois eu salto aqui. Enfim, né, esse projeto tem como um objetivo, né, um dos objetivos a leitura conjunta. Então, pro ano que vem eu quero fazer, né, manter essa ideia da leitura conjunta, fazer mais leituras junto com vocês, não necessariamente de livros complexos e pesados, como eu falei com vocês, mas livros que a gente escolha, assim, juntos lá no projeto, e trazer também, assim, de vez em quando, algumas leituras conjuntas aqui pro canal também, porque eu sei que vocês gostam. A última que teve aqui no canal foi dos Miseráveis, e teve bastante gente, sabe, ali empolgada, lendo e gostando do projeto e comentando, e assim, foi muito legal, eu gosto muito desse tipo de interação. Então, essa é uma meta que eu quero colocar meio que em prática ano que vem pra gente aqui no canal. Outra coisa que eu quero muito fazer no canal ano que vem, com mais frequência, porque eu nunca fiz, na verdade, são lives. Gente, até hoje, no canal, eu nunca fiz nenhuma live. Enfim, eu quero começar a fazer lives. Não precisa ser com tanta frequência, não. Se eu fizer uma a cada 2 meses, pra mim já tá ótimo, porque eu nunca faço lives mesmo, sabe? Então, assim, eu quero começar a produzir esse tipo de conteúdo aqui pro canal. Não sei nem com qual frequência, não sei nem como funcionaria, mas é o que eu gostaria de trazer aqui pra vocês, e que, se tudo der certo, meu TFG me permitir, eu vou colocar em prática. Cruzem os dedos. Uma coisa que eu quero continuar fazendo em 2020, que eu comecei a colocar em prática agora, metade de 2019, que, assim, pra mim foi muito bom, é respeitar meu tempo. Eu sempre ficava muito, digamos assim, sei lá, ansiosa, quando eu não conseguia ler, sabe? Porque, assim, vou ser absolutamente sincera. Eu trabalho falando sobre livros na internet, gente. Então, se eu não leio, eu não tenho conteúdo pra produzir pra vocês, e eu fico naquela mesmice de ficar criando listas e respondendo tags e tal, que gera conteúdo, agrega, né, conteúdo pra vocês, mas que ao mesmo tempo não me satisfaz completamente, porque eu sei que eu não tô trazendo coisas novas pra vocês, sabe? Leituras novas, não tô comentando do que eu tenho lido, enfim, né? Isso me deixava muito angustiada e ansiosa. E nesse ano eu comecei, né, a entender que isso é uma fase, que, tipo, eu passo momentos do ano, assim, sem conseguir ler muito por conta da faculdade e tal, mas que em outros momentos eu tô lendo muito bem, comentando, trazendo conteúdo pra vocês, e que isso não interfere na qualidade do meu conteúdo e também não interfere no que vocês aí do outro lado estão achando do conteúdo. Então, eu passei a respeitar mais meu tempo nesse ano, e é algo que eu consigo, né, que eu quero conseguir trazer pro ano que vem também, né, continuar fazendo. Outra coisa que eu fiz, principalmente agora no final do semestre, é ficar me lembrando todo dia de viver um dia de cada vez. Se hoje eu tenho isso aqui pra fazer porque é isso que eu tenho pra fazer hoje, eu vou fazer aquilo hoje. E o que eu tenho pra fazer pra depois, tipo assim, eu vou deixar pra depois, porque eu sou do tipo de pessoa que sempre ficava muito também ansiosa e preocupada com o que eu ainda tinha que fazer, sabe? Principalmente com relação à faculdade. Ah, eu tô fazendo um trabalho aqui hoje, mas ainda tenho que fazer outra coisa pra daqui uma semana. Tipo, cara, faz pra hoje, entendeu? Daqui uma semana a gente vê, tem tempo ainda. Então, é outra coisa que eu quero continuar colocando em prática no ano que vem, principalmente por causa do meu TFG, né? Eu quero viver um dia de cada vez, assim, me preocupar com uma coisa de cada vez, para eu terminar esse curso sem surtar. E tem aquelas metas de números, né, gente? Assim, é impressionante como eu tento fugir, mas todo ano eu me coloco, assim, uma meta dos sonhos de números, principalmente aqui pro canal. Por exemplo, final do ano passado, eu anotei aqui no meu caderninho que em 2019 eu gostaria de finalizar o ano com 25 mil inscritos. Assim, tento não focar nessas metas de números, mas é impressionante como eu não consigo fugir. Todo ano tem uma meta de número. Então, tem uma meta de número pra 2020, né? Eu espero fechar 2020 com 30 mil inscritos. Tô jogando aí, né, pro alto até. Então, assim, não tem jeito. Tenho meta de número de inscritos pro canal, tenho meta de número de seguidores pro Instagram. Afinal, é meu trabalho, né? Eu tenho que trabalhar pra alcançar sempre mais pessoas. Tenho meta de quanto que eu vou juntar no ano que vem, porque, né, tem formatura, então depois da formatura eu quero fazer uma viagem. Então, assim, eu tenho todas essas metas que eu vou colocando pra mim todos os anos, e esse ano não é diferente. Tenho meta com números, né, relacionados ao canal, relacionados a dinheiro, enfim, né, tá tendo também. Mas, no geral, as minhas metas literárias e com relação ao canal são essas que eu falei com vocês. Eu tô muito empolgada pra 2020, é um ano, assim, vai ser um ano muito decisivo na minha vida, né, vai ser um ano que vai me marcar muito, porque é o ano que eu vou terminar o meu curso, e
eu espero que seja um ano que me marque de muitas formas positivas, porque 2019 me marcou de muitas formas positivas, mas também nós tivemos muitas coisas muito tristes e difíceis acontecendo em 2019, né? Assim, foi um ano bem pauleira pra muita gente. Mas é isso, gente. Tô bem empolgada pro próximo ano. E eram essas as minhas metas, né, que eu queria compartilhar com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo, se você acha as minhas metas possíveis, se você tem metas também, se tem alguma meta literária pra você. Comenta aqui que eu vou adorar conversar com vocês sobre esse assunto. E era isso que eu tinha pra vocês hoje. Eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo enorme e até mais. Tchau, tchau!